Conteúdo, certamente. E Eu já li muito isso. Lasa, 5 anos em ação. O tempo é bom sinal para execução de projetos, planos e constante aprendizado. Cada ano, novos desafios, empreendimentos, seleções, alianças, compromissos, adesões, superações e reais resultados. A parcela de criatividade, espontaneidade, responsabilidade e constante geração de novas ações. Cumprir a palavra é ordem do dia, mas valia. Sentir aceitação, fazer voos altos e ímpares, bem lá no alto. Vem como inspiração divina um legado firmado nas boas práticas do bem querer e vida saudável. Que cada ano se manifeste a vontade de seguir com vigor, sabedoria infinita e incansável de compartilhar essa alegria e efetuar construções em conjunto. Foi isso que eu sinto. Porque é isso que eu sinto deste grupo. Então, eu manifestei com palavras o que eu percebo e sinto. Bonito. Sim. Obrigada. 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 Junto, maravilha. Parabéns, Regina.